E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vim compartilhar uma receitinha muito fácil que eu vi lá na página Top Receitas e eu vim compartilhar com vocês. Já deixa o seu like, já se inscreve no canal, que ajuda muito. Esses são os ingredientes necessários. Um ovo. Muito fácil, gente. Em menos de 20 minutos você consegue fazer isso. Meia colher de sopa de sal. E meia colher de sopa de açúcar. Não fica doce, pode ir, pode confiar. 2 colheres de sopa de óleo. Depois que você começar a fazer essa receita, você vai ficar viciada, porque eu estou. Agora você vai colocar meia xícara de leite. Se você não tiver meia xícara de leite, você pode colocar meia xícara de água. 1 xícara de farinha de trigo peneirada. Eu coloco peneirada para não ficar grumos, para ficar bem lisinha a massa. Vai peneirando ela bem direitinho, que vai dar certo. Gente, é sério, faz essa receita. Eu tô viciada. Ah, por que não inventaram essa receita antes? Pronto. Agora você vai misturar tudinho. Mistura, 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 mistura. Vai misturando até a massa ficar bem lisinha. Ó como é que a massa fica linda, gente. Bem lisinha. Ela fica um líquida, mas ela não fica muito líquida não, gente. Ela fica bem na medida certa. Agora você vai utilizar meia colher de sopa de fermento químico em pó. Nessa parte você vai misturar com mais cuidado, devagarzinho. É porque o vídeo está acelerado. Após misturar o fermento, você vai colocar na sua bandeja do micro-ondas. Limpa a bandeja do micro-ondas, gente, pelo amor de Deus, a minha tá limpinha. É isso, essa receita dá pra uma bandeja certinha. E a massa fica fina, fica gostosa, fica dissolvendo na boca. Meu Deus do céu, eu não gosto nem de falar porque dá vontade. Agora você vai espalhar de um jeito que fique bem uniforme na forma. É porque acaba sendo nossa forma, né? Espalha com bastante cuidado pra ficar bem homogêneo. E é isso, gente. Agora é a parte mais fácil ainda. Olha como é que a massa fica linda, gente. Maravilhosa. Agora eu vou levar no micro-ondas por 4 minutinhos. Dá até tempo de ir lavando a louça por enquanto. Porque quase não suja nada. Muito rápido e a massa fica cozida assim. Eu coloquei 4 minutos em potência alta. E assim fica a massa, olha que linda. Você vai colocar agora o molho de tomate. Esse molho de tomate eu fiz. Se vocês quiserem receita no canal também, comenta aqui embaixo que eu trago pra vocês. Coloca numa quantidade bem generosa, que dê pra preencher toda a pizza. Mamma mia, la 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 la. Tô me sentindo até um pizzaiolo. Agora você vai rechear do jeito que você quiser. Eu só tinha queijo prato. Só que o certo é mussarela, né? Mas ficou uma delícia do mesmo jeito. Coloca o que você tiver. Se você gosta de rechear com ovo, com pimentão, com bacon, calabresa. Eu coloquei o que eu tinha, era queijo e presunto. Então ficou uma delícia também. O recheio mais é a gosto, né? E dá super certo. Ai, gente, se vocês soubessem. Vai correndo fazer essa receita que, sério, não leva nem 20 minutos. Agora eu botei uma cebolinha, porque pra mim pizza tem que ter cebola, gente. Ai, pizza pra mim sem cebola não é pizza. Tem gente que já não gosta, mas eu amo. Vai colocando a cebolinha. Agora você vai colocar um tomatinho.
Fica bem bonito, bem enfeitado. Agora um orégano, né, gente? Porque a pizza sem orégano também não é pizza. Mas tem gente que não gosta. Se você não gosta, você não coloca. Mas... ai... eu até suspiro por essa pizza, gente. Porque, meu Deus. Agora você vai levar... lá na página diz... eles recomendam 2 minutos em potencial alto, que já tá bom. Mas eu prefiro 3... porque senão a cebola fica muito cru. E com 3 minutos a cebola fica na medida certa. E é isso, gente. Olha que fácil. Tá pronta. Ah, eu peguei esse tomate porque minha pia tá limpa, tá, gente? Não vou desperdiçar. Cara, sério, depois desse vídeo você corre lá e vai fazer. Olha que linda que fica. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra vocês.